Hector Berlioz nasceu na França em 1803. Desde cedo, apresentou grande habilidade com a música. Por mais que seu nome não seja tão conhecido do grande público, ele tem grande importância na história da composição. E é um pouco desse legado que você confere agora nessa matéria que marca os 150 anos de morte do compositor. Bom, Berlioz, ele na verdade é um dos grandes revolucionários da história da música. É um compositor que realmente criou, a partir do nada, certas concepções sonoras, estruturais, né? Ele realmente era uma pessoa de extrema originalidade, imaginação, e com ele que se abre realmente as portas do romantismo. A gente geralmente considera Beethoven como o primeiro assim, compositor de transição, e Berlioz aprendeu muito com Beethoven, mas é através de Berlioz que toda a concepção romântica, né, se desenvolve no século XIX. Então, nesse ponto, eu acho que ele é instrumental, não só na área da composição, na área da regência, foi um dos primeiros maestros da história da música também, abrindo as portas da música programática, também ampliando a orquestra, né? Quer dizer, ele teve uma participação em muitas coisas que influenciaram o desenvolvimento da música no século XIX. Mas quem ouve falar dessa importância pode pensar que a vida de Berlioz sempre foi dedicada à música. Não foi bem assim. A família do compositor não tinha tradição no meio musical. Talvez por isso e por medo de que ele passasse por dificuldades financeiras por seguir a carreira musical, os pais o enviaram para Paris para cursar medicina. Berlioz aproveitou esse tempo e, ao invés de se dedicar ao curso, estudou música. Ou seja, o que era um estímulo para que ele deixasse o mundo musical serviu como impulso. Berlioz se dedicou e desenvolveu seu lado técnico e criativo, e isso deu resultados. Uma de suas primeiras obras foi nada menos que a Sinfonia Fantástica, que hoje é colocada entre as grandes obras da história da música. Berlioz era uma pessoa multitalentosa, né? Compunha bem, regia aparentemente bem, todos falam muito desse primeiro ímpeto de existir uma personagem como um regente, como nós conhecemos hoje em dia. Escrevia muito bem, o seu livro de memórias é muito importante, né? Não só para a gente entender a própria vida dele, mas também ver como é que ele pensava filosoficamente a respeito de outras estéticas, etc. E como crítico também ele deixou muita contribuição. Da mesma maneira como a sua obra foi polêmica, as suas críticas também eram polêmicas, porque ele respeitava muito certos grandes nomes da música e, ao mesmo tempo, ele criticava aquilo que ele considerava de má qualidade, né? Principalmente, por exemplo, já é desde essa época que a gente vê, por exemplo, uma certa crítica às orquestras francesas na época, a qualidade dos músicos, a disciplina ou a indisciplina dos músicos, né? Isso ele sempre retratava muito nas suas memórias e também nas críticas, né?
E um passo muito importante que ele deu foi justamente esse. Foi o primeiro compositor, talvez, na história da música a estudar e analisar todos os instrumentos da orquestra, né? E buscar soluções técnicas, ensinar como é que essas várias questões técnicas se correspondiam a cada um dos instrumentos da orquestra, como é que eles combinavam entre si, né? Buscando exemplos não só na música dele, mas na música de outros compositores, né? E isso foi um estudo que nunca tinha sido feito. As pessoas escreviam para a orquestra, logicamente, mas ninguém tinha tido a paciência de estudar cada instrumento, suas possibilidades, seus recursos, né? E o Berlioz fez isso de uma forma muito didática, muito clara, muito objetiva, muito pragmática e deixou para gerações seguintes essa grande contribuição. Foi de Berlioz a primeira grande realização na música programática com sua Sinfonia Fantástica. Esse gênero se inspira com frequência em textos ou em temas descritivos, utilizando-se de meios musicais para contar uma história. O Berlioz, por ser um exemplo, acho que talvez mais típico daquilo que a gente chama do romântico, né? Um compositor romântico é aquele que o romantismo é, primeiramente, sobre o subjetivismo, sobre a expressão do eu e não de fora, né? E nesse ponto, o Berlioz ele exemplificava muito bem o romântico, né? E na sua música isso se vê claramente na Sinfonia Fantástica, uma autobiografia, né? Outras peças que ele escreveu também refletem muito o seu estado de espírito na época, coisa que já se não vê tanto no classicismo que o antecedeu. E como escritor também, ele se sentia estimulado, né, a dividir com outros seus sentimentos, suas paixões, correspondidas e não correspondidas, né? Então, a arte de escrever, as suas memórias também, por exemplo, ela tem muito a ver com a sua obra também. Ela é, de uma certa maneira, tipificadora do romantismo da época, né? Da confissão da sua própria vida, dos seus problemas, dos seus pensamentos através da obra artística, né? E mostra esse lado extremamente, quase, eu diria, renascentista do ponto de vista de gente como Da Vinci, por exemplo, e outros que eram grandes gênios em vários setores da expressão humana, né? Não somente na música. Fico impressionado quando a gente toca Berlioz como um compositor cuja referência, a história da música para ele na época era Haydn, Mozart, né? Beethoven um pouquinho, Gluck. Né? De repente ele vem com ideias rítmicas, ideias harmônicas, ideias melódicas totalmente diferentes daquilo que o antecedia. Né? Isso mostra, por exemplo, e não é necessariamente complexidade, é só uma riqueza de inspiração, por exemplo, para descrever uma tempestade, né? Lógico que existem certos chavões que os compositores usam para descrever fenômenos da natureza, mas ele vai além disso, ele diz que ele não é só o fenômeno da natureza, mas é a reação da pessoa diante disso, né? Não é como, por exemplo, a tempestade do Rossini, do Guilherme Tell, que é a tempestade mesmo, é relâmpago e trovão. O Berlioz, ele tinha esse talento de descrever isso e uma pessoa, o que sentia diante disso, né? Esse contraste, a pessoa, o ser humano, sempre está diante desse outro panorama que ele descreve, né? A outra questão que eu acho importantíssima é a orquestração, né? A orquestra dobrou de tamanho com ele. A orquestra clássica que a gente vê, de duas flautas, dois oboés, um clarinete, geralmente com Berlioz,
vai para quatro, né? Quatro e quatro e quatro, tímpanos, vários tímpanos, harpas, contrafagote, corno inglês, clarinete piccolo, requinta, que são instrumentos que praticamente não eram usados até aquela época, né? Então ele foi o primeiro que resolveu mudar o panorama da orquestra sinfônica, né? Muitas pessoas o acusavam de megalomaníaco e, né, não razoável. O Requiem dele, por exemplo, é enorme, né, com bandas espalhadas norte, sul, leste, oeste, cada um tocando. Quer dizer, é uma imaginação tão criativa que é difícil de explicar numa pessoa que nasceu no começo do século XIX, né, o fim do século XVIII, e morreu logo depois, né, na segunda metade do século XIX. Berlioz morreu na França em 8 de março de 1869. O compositor deixou um importante legado para a literatura musical, para a orquestração e, claro, uma lista com grandes composições. Bom, a Sinfonia Fantástica é a grande obra-prima dele, embora seja uma obra de juventude, né, dele. Eu destacaria, do ponto de vista sinfônico ainda, Auroldo na Itália, que também é uma sinfonia, poema sinfônico, para viola e orquestra, encomendada por Paganini, né, para Berlioz, e também as cantatas dele, por exemplo, Romeu e Julieta, que é uma coisa maravilhosa, Danação de Fausto, baseado no Fausto do Goethe, que também é quase uma ópera, né? Suas óperas, Os Troianos, por exemplo, que é uma grande ópera, né? Grandes aberturas sinfônicas, como Carnaval Romano, Rei Lear, quer dizer, são várias, todas elas com um cunho programático, né? Então, a ideia da música por música com Berlioz praticamente desaparece. Toda a música de Berlioz tem um cunho programático, tem um cunho de refletir uma história, uma peça de teatro, na ópera, logicamente, o que está acontecendo dentro das emoções das pessoas, etc., né? Então, a música por si própria desaparece na obra de Berlioz.